Sou o Rui Costa, nasci na Guarda em 1972. Sou investigador de neurociência na Fundação Champalimau desde 2009. O que me motiva no dia a dia é inovar, tentar encontrar novas formas de fazer coisas no mundo. E mudar a forma como vivemos. Tenho muitas memórias de infância, da natureza, de ver os animais a comportar-se e de ter muitas questões de como é que aquilo acontecia, de observar muito os comportamentos, inclusivamente de pensar o que é que existe para além da morte, o que é que existe antes de nascermos. E são as primeiras memórias que tenho que podem estar relacionadas com o que faço agora. Foi uma situação em que estava na Suécia a fazer um trabalho sobre comportamento de amamentação e o papel da ocitocina nesse comportamento e em que tive uma ideia sobre como é que o mecanismo todo podia funcionar. E lembro-me que me levantei às 3 da manhã, escrevi freneticamente aquilo tudo em 2 páginas e depois acordei no dia a seguir e senti uma alegria, um arrepio, só pela possibilidade de ter percebido. Eu estudo neurociência e, particularmente dentro da neurociência, eu estudo porque é que nós fazemos certas ações e não outras e como é que aprendemos ações novas e depois como é que as modificamos até as automatizarmos, até ficarmos com uma habilidade muito fina, por exemplo, a escrever. E quando as automatizamos, porque é que se tornam hábitos e fazemos sem pensar? Perceber os mecanismos dentro do cérebro que levam a isto pode-nos também ajudar a perceber o que é que acontece quando há problemas. Este tipo de investigação pode levar a neuropróteses que, no caso de pessoas com mobilidade limitada ou que não conseguem fazer certo tipo de ações ou comportamentos, o possam fazer por ativar diretamente uma máquina, um robô, um computador, por exemplo, escrever um e-mail, só utilizando a atividade mental. Nós aqui fazemos experiências para tentar perceber que áreas do cérebro é que controlam certos comportamentos e depois desenvolvemos formas de especificamente estimular essas áreas do cérebro e ver se conseguimos enviesar o comportamento ou gerar o comportamento. Eu escolhi o cérebro porque o cérebro é o nosso pequeno universo, o universo de cada um de nós. Dentro do cérebro há mais sinapses, mais ligações entre células neurais do que estrelas há no universo. É tentar fazer com que este ambiente onde trabalhamos, neste edifício, neste centro aqui, continue a produzir inovação e atraia mais portugueses e estrangeiros para trabalhar juntos e que seja um sítio onde se possa partir realmente para o desconhecido.